Pizza de liquidificador, a melhor e mais fácil do mundo. Bora aprender essa receita. Vamos começar em um liquidificador com 2 ovos, meia xícara de óleo, 1 xícara de leite, 1 colher de sopa de sal, 1 colher de sopa de fermento e vamos bater bem até que tudo fique homogêneo. Se você ama uma pizza, comenta aqui embaixo porque eu sou apaixonada. Já vou responder todos vocês. E agora vamos acrescentar 2 xícaras de farinha de trigo. Muita atenção nessa hora, pessoal, porque a massa fica pesada, então fique de olho no seu liquidificador. E antes que eu me esqueça, já comenta aí embaixo de qual cidade você está nos assistindo, que já vou responder todos vocês. Vamos passar para uma forma untada com óleo e farinha. Espalhe bem para que a massa cresça por igual. Levar ao forno pré-aquecido a 180 graus por 15 minutinhos. Iremos pré-assar essa massa. Meu abraço de hoje vai para Ivani Santos, que comentou na nossa última receita, que por sinal vale super a pena você dar uma olhadinha. Medalhão de banana, você já ouviu falar? É uma delícia, corre lá! Massa pré-assada, agora vamos rechear. Vou começar com 1 sachê de molho de tomate. Gosto da minha bem molhadinha, então capricha aí. Espalhou bem, vamos acrescentar presunto a gosto. Utilizei 8 fatias. E em seguida vamos adicionar mussarela a gosto também. Por aqui caprichamos na mussarela porque, gente, não tem coisa melhor. Logo em seguida vamos adicionar rodelas de tomate. O tomate vai dar uma suculência a mais nessa pizza. Coloquei também cebola, mas é opcional. Orégano, porque, gente, não pode faltar uma boa pizza de presunto e mussarela, né? Um fiozinho de azeite e agora vamos voltar para o forno a 180 graus por 15 minutinhos. E agora vocês vão ver esse resultado surpreendente. Gente, fica parecido com pizza de pizzaria, é surreal de bom. Experimenta aí, faz na sua casa que eu tenho certeza que você vai se apaixonar e todo final de semana você vai querer fazer porque é super simples, deliciosa e fácil de fazer. Você ficou até aqui, é sinal de que gostou, então não se esqueça de curtir, comentar, marcar toda a família para fazer essa delícia. Essa ação é muito simples para você, mas nos ajuda bastante. E aí, que nota eu mereço na receita de hoje de 0 a 10, hein? Eu arrasei, fala sério. E eu vou ficando por aqui, até a próxima receita, tchau, tchau!